un família talanta para preparar um viaja mais para o reto diário de uso de transporte público. Ordi e mala organização de transporte público não pode chegar fácil. Para esse aí nós decidimos de seguir algum de nossas adornas de uma ruta diária e a caminho de cruz, para nós de forma e mostrar claramente o problema social com nossa força laboral e nossa população está experienciando todo santo dia.